Fala, galerinha. Alô, internet! Ai, ai, ó, se tem uma lição que eu aprendi, é que se que eu quero ganhar, eu tenho que jogar de devorador. E eu aprendi que heróis nunca morrem. Heróis nunca morrem? Heróis nunca morrem. Não, pera, você não vai jogar com o lixo rei. Não, que Tá bom, isso? tá bom. Não, é porque tem um vídeo aí no canal aí, já tem um tempo já, né? Mas... tô de lixo rei e eu, mano... morri. Olha lá Excelente você. vídeo, aliás. Obrigado. Ai, ai. Olha, se não é o meu comandante favorito. Ah, você tá de Murloc. Tô de Murloc. Gosto dele. Esse cara ganha jogos. Porque essa é a parada dele, né? Você tem vários minions, aí você pode pegar qualquer minion, aí qualquer minion fica bom, e aí vários minions bons, até você upar até a Taverna 6, que é onde tem os minions muito bons. Aí os minions que são meio bom fica bom, e os minions que são bons já são bons, aí fica bom. Parece bom pra mim. Ai, ai. Eu comecei com piratinha lá, tá ligado? Tô com o dragão 2-3. Boa. Ai, o Jorge... tem os Murloc, eu queria ter os Murloc. Quase achei que ia te inventar, mas é o Murloc errado. Murloc gordinho. É o Murloc barrigudo, né? Nossa. É. É isso aí, né? Tem muita coisa pra fazer nesse começo, né? Cara, o começo de todo jogo é igual, né? É, Exatamente. compra um bicho, joga o bicho, passa de nível Por e... algum herói muito específico que tipo o não. Milhouse. É. O Milhouse ele continua jogando. O Rafan também até. É que esse cara também, ó. Esse cara aí, ó, o Illidan velho, sei lá como ele chama. O meu Illidan velho. Também, ele não quis upar não, ele quis me bater. Nossa, Lucas, quanto minion ruim, mano. Que não tá ruim, mas não tá bom também. Só tem minion ruim. Mas, Esse jogo. Ah, não tem Javatusco, que pena. não tem Javatusco? Não, nem olhei. Tem Javatusco, Demônio e Murmecanoid. Eu tô com aquela cria de Enezote e o ritualista lá que dá mais um, tá ligado? O Taunt que dá mais um. Opa! Olha, eu achei que era o meu Enezote que ia dar mais um pros bichos. No final das contas, foi o meu ritualista que deu bônus. Nossa, mas... mano, isso aqui é muito ruim, velho. Então não tá muito. Não tá fraco, mas não tá. Não tenho nada até agora. Eu peguei 2-3-3 porque é o que tinha. Eu poderia pegar o bicho que dá taunt, sabe? Ah, Pra tá. mim veio Provocar, duas provocar. canecas, sabe? Os canequinhas lá. Puta, essa caneca é boa, mano. Só que, tipo, é uma carta que eu vou vender, que é aquele pirata que dá 3 de ouro. Então eu bufei ele pro fim. Meio que. Ah, a menininha lá? Ah, É. mas é 3 de ouro que vai valer a pena, vai render. Agora eu vou levar uma surra porque eu vou enfrentar o Milhouse e o Milhouse já deve ter 35 mil criaturas, né? Exatamente. Vai estar a camisa cheia. Se ele não tiver a camisa cheia e bufada, talvez dê bom. Não porque ele tem 12 hienas.
Tá dando bom. É, eu ganhei. Consegui ganhar no meu house. Caralho. É que eu tenho aquele bicho que dá mais um pros bichos adjacentes. E aí ele tinha um monte de lixinho no começo, tá ligado? Aí eu só cresci. Nossa, upar, né? É você! É você? Eu tenho um 5-5, um 4-4, um 2-2, um 2-2 e um 4-5. Você tem um 5-5? Tenho. É, esse 5-5 vai me quebrar as pernas. Eu não vou usar o poder heróico, tá? Não, pode usar. Eu vou Isso morrer. vai ganhar? Não vou, mas... Mas não vai ser... Vamos lá, eu vou tentar ficar mais fraco. Aí você me dá mó dano. Não, Puta mó dano. Quantos bichos você tem? Eu tenho 5 bichos só, mano. Eu também. Então tá bom. Eu tenho um Enezote. Eu, em teoria, tenho 2 bichos 5-5. O Então... Nizote vai me ferrar, eu acho. Ó, eu tenho 2 bichos 5-5 e um bicho 4-5. Ah, então eu joguei mais um. Aqui é o 5-5 aí. Não, pode ficar tranquilo. É que garantido eu tenho um 5-5. Mas você tem um 6-6, né? Garantido você tem 2-5-5. É. Agora eu tenho 2-6-6. Mas acho que você ganhou. Não, empatou. O melhor de 2 mundos, né? Aí, É ó. o que a gente queria, né? E... Hi-Fi. Ai, ai. Bom, essa é a hora que eu tenho que vender os meus bichos. Meu Deus. Não, vou comprar esse aqui. Vou vender você. Brinca de xícaras. Só vamos, né? É, exatamente. E aí, eu vou vender agora meu pirata que dá 3 de ouro, sendo que tá um 8-8. É difícil. Talvez não, né? Talvez não. Ai, ai, eu acho que... Agora talvez eu esteja forte. Não sei contra esses Murloc. Mas se esses Murloquinhos tiver vários pequenininhos, tá ligado? É que ele deve ter 5 Warlord lá, o líder de guerra, tá ligado? Não, não tem. Nossa, eu tenho mais bicho que ele. Nossa, o Jorjão tá vazio também. Olha só, ganhei. Mano, o Murloc ele tinha uns bichos gigantescos só. Mas é isso. Ih, vou pegar o meu house. Eu vou pegar o que você falou. Quem? Você acabou de... Vou pegar o Murloc. O Murloc, ele tem um bicho com 11 no começo. Ele tem um War Leader. E o resto é tipo uns bichos com 5, 4 de poder, tá ligado? Pior que eu tenho esse dragão aqui que dá mais 2/+1 pra todos os bichos quando vende ele. Só que ele tá 6/6, então eu não vou vender ele. Eu vou comer ele. É verdade, né? O ruim é que eu tô com um monte de Murloc, um monte de cara. É, os Murloc ser bufado não é ruim, porque pelo menos dá pra dar venenoso. Mas... eu queria que eles acertassem o meu... Se bem que tem a cria de Enizote também que... talvez assim seja melhor. Acho que é isso. Bom, garantido eu tenho 2 bichos que bate 10. Eu acho bom, né? Tá ótimo. Tá muito bom, na verdade. Não é? É, então. Ixi, o meu house tá fraquinho. Ele foi pra fera. E, mano, não tá muito forte, não.
Nossa senhora, vai acabar com ele. Mano, o Milhouse matou 2 bichos meus só. Agora, Rafan, vamos ver. Rafan? Eu vou enfrentar o Rafan. Não tem Rafan. É o Nefesto, não é? Ah, Alakir, desculpa. Alakir. Mano, eu posso deixar o dragão 8/8, mano. Eu vou deixar. Meu Deus. Ué, é ruim. Não quero nada disso. Pensando em ir pra. pra. Elemental agora. Cara, eu vou ser ousado aqui e eu tô indo pra full escudo divino. Aí é o lado mesmo. Desculpa, escudo divino não, full taunt. Ah, tá, esse eu gosto. Esse eu acho forte. E achar as peças lá. Meu Deus, o Rafan tá com um taunt gigante. O Rafan não, né, mano? O Ahiradaki, Sei, né? Dessa vez foi de propósito. Tá com um taunt gigante. Mano, eu achei que o Jorge ia me destruir, tá ligado? O Jorge tá com os elemental, com os escudos divinos. Eu falei, nossa, acabou pra mim. Mas aí os taunt resolveram me salvar. Cara, eu vou vender. Eu não vou comer um de vocês, não. Vou só rerolar. Mas eu posso pegar isso aqui. Então eu vou comer você. Ah, Olha, de todos os elemental que eu podia pegar, eu peguei uma gotícula de água. é maravilhoso. Ai, ai. É de deixar a alegria lá em cima, né? Eu não tô crescendo mais, sabe? Tô. Eu também não. A única coisa que eu tenho que cresce é aquele... Como é que ele chama? É o campeão de Asharash. Eu tenho aquele dragão que dá mais 3, sabe? Já tá aqui. É uma coisa que Sei. dá um buff nos meus bichos. Então. Mas eu tenho um dourado e um normal. Ah, e eu tenho o ritualista atormentado também, que dá mais um só nas brigas. Mas ele já tá ficando fraco, né? Se bem que ele tá 8/8. Meu Deus. Ah, meu Deus, eu vou perder pro... Ah, Eu acho que eu ganhei. eu ganhei. Eu ganhei. A Charage provando seu poder. Milhouse morreu. Caraca, não só o Milhouse. É você, o Pei. Ih, O Pei. eu também. O Pei. Só vamos. Rank 6. Se vai dar bom, eu não sei. Peraí, deixa eu ver. 1, 2, 3. Ó, deixa eu vender isso. Jogar isso. Ah, eu devia ter... Não. Eu posso pegar um Minion. Caraca, você tá sortudo, hein? Tudo? Hã? Sortudo? Sim. O meu campeão de Haradashi, de Asharaji, sei lá. Ele tá... Toda vez que eu venho no lacaio, cai nele o buff. Nossa.
É, ele tá um pouco grande. Ele tá 19 e 16. Eu tenho 4 taunts. Precisa achar nome, ainda dá tempo de brincar com o nome. Mas você tá com os elemental muito grande? Não. Não como elemental. Podem ficar, mas. Pô, nenhum chega a 10 de vida. Ok. Mas de ataque? Aí é 12. Ixi. 2 de 12 e 1 de 7, mas é aquele lá com um escudo divino. Que baixa. Sei. Então ele tá com 7, 4. E os meus buffs do dragão vai tudo no bicho errado. Ah, eu queria esse bicho. Acho que você ganha. Vamos ver, né? Ah, mas esse aqui que eu. É que esse bicho... Ah, ele não matou, pelo menos. Não! Esse aqui, É, o esse renascer é muito. Tem chance de empatar. Tem chance de empatar? Não Ah. tem. Eu bati justo Bateu no que não dá... É que era 1 e 3, né? É, tinha que bater num. No específico. 4-4. Ah, então. Meu Deus! Eu não acredito nos dragões que eu estou vendo à minha frente. 2, inclusive. Meu Deus do céu. Eu nem vi que você tava no 6 já. Caraca, não vem nada aqui pra mim. Eu consegui 2 cáligos. Nunca vi. Eu nem acredito que eu tô com 2 cáligos, porque isso nem existe, tá ligado? Cara, eu tenho... Ah, vou vender esse Murloc. Eu tenho um porquê ter esse Murloc. Ah, caiu os buff nele. Ô, mano, o meu ciclone pegou, acho que 8/8. 8? Quando você... 5 menos 14 dá quanto? É. Menos 9. Então ele ganhou 9. Ah, ele ganhou 9. É, acho que foi isso. Deixa nos comentários. a conta certa. Por favor, Você que Júlia. tá vendo isso... É, por favor, Júlia. Você que tá vendo isso, Júlia. Faz a boa. Nossa, meu, meu dragão só bufou errado os bichos. Meu Deus. Mano, o cara tem um bicho com 50 de vida, mano. O. Mano, esse taunt dele tá enorme, mano. Eu vou morrer antes de conseguir esse dragão, tá ligado? né? É. O Rafa, Eu falei. o Rafa é muito tava grande, bravo. mano. Ele tá muito grande. Eu preciso muito de um venenoso, tá ligado? O Jorjão já tá full escudo de vida, então se você achar um ghoul, pegue. Essa é uma dica boa, mano. Ih, vou enfrentar o Rafa. Assim, não é que eu não esteja grande. Eu até tô. Eu ainda tô crescendo bem pra caramba. Mas... Mano, ô Lucas, você acha que eu devo congelar um Murloc que dá venenoso? Porque ele tem muito potencial. Eu sempre acredito nele, tá ligado? Eu falo assim, mano, eu vou pegar um qualquer Você coisa... já tá com o Murloc? Hã? Tá- Não, Você não. tá indo pra dragão? É, eu já tô 100% dragão. Mas é um Você- venenoso, né? Se você conseguir o. Aquele 6 mana, 6 estrelas lá, o Amálgama. Amálgama. É, o meu problema é que eu não posso morrer, né? Mas eu tô crescendo bem, mano. Nossa, eu não Ai, posso meu Deus, esse cara também tá de dragão, cara! Nossa, ela não morreu. Por favor, ninguém bate nela. Pelo amor de Deus, ninguém bate nela. Não, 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 não! Mano! Caraca, eu não acredito! A menina, ele tava com aquele bicho que dá escudo divino pra todos os dragão, tá ligado? Aham. E aí ela ficou com 2 de vida. Eu morri, tá? Morri, não é Eu? possível. Eu morri.
Mano, não acredito, velho. Nossa, mano, era só não atacar aquele bicho. Ah, mano, nossa, mano, não acredito. Você tá vivo aqui. Eu tô vivo, mas... Nossa. Eu tô muito fraco. Aí, eu tenho uma trinca. Não, vou até te assistir agora. Esse vídeo ainda não acabou, amizade. Só acaba quando os dois são derrotados. A trinca. Não tem nada que me salve. Cara, não tem nada, mano. Que não deve ser nomeado. Lucas, Oi, você quer um conselho? diga. Vende o seu taunt. Porque assim, ele tem aquela menina que dá... escudo divino pra todos os dragões. É, eu acho que não tem como, Lucas. Não tem. Não tem como. Eu não cresço. Não tem como. Porque ele tem aquele dragão que pra cada dragão ganha mais poder, dourado. Nossa senhora. É, então. E ele foi pra dragão e ele não tinha os cáligos, né? Os cáligos ficaram tudo comigo. A gente se enfrentou há mó tempão, lembra? O meu bicho tinha 7 de ataque, ele tem 11 depois de, sei lá, 20 turnos. Eu não cresci. É, Lucas. Eu tô vendo. Tô tocando Titanic aqui, tá ligado? 100%. Ai, batei um. Isso não é Titanic, isso é Jurassic Park. Acho que é um bom jeito de terminar o vídeo. Pois é. Mas pelo menos você ficou em terceiro, eu fiquei em quinto, e é isso aí, né, mano? Subindo sempre. O quê? Que é pra se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar com os amigos e comenta que o Lucas é lindo.